ma cominciato in un game, ma ora si cade in Olanda. Vivo in Olanda nel 2002. Ora si cade in Olanda dor di Chofuchulo. E ela me dá me performa na um tocar de temporada, me canta de um bando na Holanda que chama Amiguitos. Então já ele me chama e digo me esteme para passar trabalho com o Salcume. Em problema que era se tão vega com nem de temporada como se canta dos e me skills não tem cantamento da tá 100%, pero já ela quer de mim, então e se digo que serei que turi com para nós para me bem corçal, deus eu tenho interrompido a gente se para ele me começar de no game bem corçal na 2002 começar a performar de no game a mesmo momento ele está já está com um boost de carreira e com a com a começar a me começar a trazer meu nome um bom vibe e ganhar na banda quando está na net. Eu já sim, mas começar a temporada de no game, mas queria de no game 2 anos, ongever, e sim, mas vai back Holanda. Eu sei, mas de 2 anos aí, tava de 2 anos com um pouco recordado, tava de 2 anos com o Opie Fest, dessa maneira, de 10 anos passa, mas de 2 anos só passa. No momento que Axel acercou-me, que ele disse-me que ei, me tivesse um coque, então eu me recebo de um coque lá. E no instante, Axel disse-me que estava entusiasta, porque não somente me fez que estava no game, mas somente Axel acorda de mim, no sentido que me dá um pilhão de tempo aí. Axel quer de mim, Deus. Ah, para mim também é um honor de Vitatura é fanático de no game, fanático de mim. 30 de maio.